Fala, Jéssica, muito boa noite. Cadê o pessoal? Boa noite, Jorge. Boa noite, pessoal. O Jefferson Oliveira, boa noite. Jefferson Azevedo, Erinaldo já apareceu também. Adriano, Luiz Carlos. Boa noite, galera. Estamos aí mais uma aula da nossa semana Mão na Massa. Ó, a Patrícia está aí também. Diretamente da Argentina, a Patrícia, é isso? Matheus Nascimento, boa noite, Matheus. Yara Nunes. A mulherada tá tomando conta das nossas lives aí, hein, galera? Vocês que se cuidem aí, porque tá entrando uma remessa de mulher na marcenaria que, se vocês não tomarem cuidado, elas vão tomar conta do mercado aí, ó. Welbson Ivan. O Elbson é novato aqui, né, Elbson? Não vi você comentar aqui nas lives ainda não. Mas seja bem-vindo, Elbson. Boa noite, cara. Vamos dar uma esquentada aí pra galera ir entrando. Yara, é nóis, é nóis. Glaubetânia Costa, eu tenho aprendido muito com suas lives. Glaubetânia, mas é a primeira vez que você comenta, hein? Não vi seus comentários ainda não. Tem que comentar mais, hein? Mas estamos junto, obrigado pela sua presença aqui, Glaubetânia Costa. É isso mesmo, se estiver errado, me corrige, hein? Alex também já chegou, Gilcimar, na verdade, Gilcimar Fernandes. Gilcimar está com a gente aí desde a primeira live, desde a segunda-feira, tá firme e forte. Patrícia vai dominar o mercado da Argentina. É isso aí. Não sei como é que funciona na Argentina, não sei direito como é o mercado lá de móveis planejados. Mas como são nossos vizinhos aí, deve ser bem parecido, né? Matheus Nascimento, esse professor merece a placa do YouTube. Galera, se eu mereço a placa do YouTube, vocês têm que me ajudar, cara. Me ajuda a ganhar a placa de 100 mil inscritos, tá? Nós estamos com 22 mil inscritos. O que que vocês precisam fazer para me ajudar? Dá mais like nos vídeos, tá? Dá mais like nos vídeos. E comentar em todos os vídeos que eu postar no YouTube. Então o YouTube vai começar a divulgar mais os meus vídeos e rapidinho a gente ganha a placa de 100 mil inscritos, tá? Juntos nós somos mais fortes, a gente leva essa comunidade mais longe, né? Eu sozinho não consigo nada. Jorge Luiz Damásio, meu aluno Jorge. A última notícia que eu tive sobre o Jorge é que ele estava fazendo nichos e prateleiras. Fala para mim, Jorge, como é que tá? Você tá fazendo os nichos e as prateleiras ainda? É o que a gente chama de marcenaria criativa. Tá fazendo, Jorge, os nichos e as prateleiras? Jorge é meu aluno da escola do marceneiro. Edna Lucas, primeira vez aqui. Então seja muito bem-vinda, tá? Uma salva de palmas para a Edna, que está chegando agora na nossa comunidade, no nosso canal do YouTube, para aprender com a gente marcenaria. Aí o Jorge. Olha aí, galera. Ó, tô falando com vocês. Ó, o Jorge falou. Perguntei para o Jorge Luiz. Jorge, você está fazendo os nichos e prateleiras? Que ele é meu aluno, né? O último acompanhamento que eu dei para ele, ele estava fazendo bastante nichos e prateleira. Falou que está fazendo ainda e está voando. Galera, eu falo para vocês. Você quer começar na marcenaria? Tem pouco investimento, tá? E pouco recurso? Cara, faz peças pequenas, nichos, prateleiras, peças decorativas que você vai voar, você vai decolar. Se aplicar o que eu estou ensinando, então, na semana aí da mão na massa, que é você captar os clientes, como você interagir com esses clientes, fidelizar esses clientes, aplicar as estratégias que eu estou ensinando para vocês, fazendo nichos e prateleiras, coisas decorativas, cara, vocês vão decolar, eu estou falando sério. Tiaguinho, você está me ajudando muito, Renan. Pô, Tiaguinho, tamo junto, cara, muito obrigado, cola com a gente aí. Yara gostou da ideia, nichos e prateleiras. Gente, olha só. Não é o assunto da live de hoje, mas já me empolguei com o assunto.
Nichos e prateleiras, você pode vender muito facilmente no Instagram e Facebook, você vai vender muito. Anúncio no OLX, tá? Vocês vão vender muito, tá? Vocês vão vender muito também nichos e prateleiras através de parcerias. Vocês podem ir nas lojas, tá? Lojas de decoração e deixa os nichos e prateleiras consignado. O que é consignado? À medida que for vendendo, o dono da loja vai te pagando e te pedindo mais peças, entendeu? Então, assim, não, isso são estratégias bem básicas. Mas, cara, nichos e prateleiras, vocês conseguem fazer muita, muita coisa mesmo com isso, tá? Auristela, boa noite. Elias Cipriani, meu aluno da Escola do Marceneiro, tá sempre com a gente aí. Chegou agora, muito boa noite. A galera tá entrando, tá chegando. Vamos lá. Tô lendo aqui quem tá chegando agora pra gente já dar um salve. Então vamos lá, galera. Acredito que já estamos aí 6 minutos de live. Acredito que a maior parte já chegou. Vai chegando a galera ao longo da live, né? Oliverio Amaral, boa noite, cara. Tamo junto. Seja bem-vindo à nossa live. Essa é a quarta aula da Semana Mão na Massa. Quem não assistiu às aulas anteriores, a gente começou essa sequência de lives na segunda-feira. Então, as lives estão salvas no meu canal. Tem que correr para assistir, porque no final de semana eu vou tirar as lives, tá? Do ar. Gilcimar, Renan, posso fazer propaganda no meu Instagram? Pode não, Gilcimar, foi o que eu falei na aula de ontem. Você deve fazer propaganda no seu Instagram. Quem quer começar na marcenaria, quem ainda não está divulgando, meu amigo, tem uma frase no marketing que diz assim, ó: quem não é visto não é lembrado. Cara, anota isso aí. Anota aí na porta do seu quarto, não sei. Cola essa frase na porta da geladeira. Quem não é visto não é lembrado. Então, meu amigo, se você não divulgar, ninguém vai lembrar de você, ninguém vai saber que você existe, ninguém vai saber que você trabalha com móveis planejados, tá? Olha só, algo interessante, um fato interessante que aconteceu hoje, tá? História fresquinha aqui para vocês, ó. Eu falo sempre, né, que o meu canal aqui, o meu curso, o meu conteúdo é a vida real da marcenaria, porque eu tenho uma marcenaria, cara. Eu não tenho um estúdio de gravação, né? Eu tenho uma marcenaria, entendeu? Ó, então a gente tá muito sujo, não reparem, porque a gente tá sem tempo nenhum para poder fazer limpeza aqui dentro. Mas é a vida real da marcenaria que eu falo para vocês, né? Isso aqui não é estúdio de gravação. Eu falo para vocês a realidade, aquilo que eu vivo no dia a dia, é o que eu ensino para vocês. Então, um fato curioso que aconteceu hoje, ligado a essa frase: quem não é visto não é lembrado. Quem me acompanha no Instagram, @ Escola do Marceneiro Oficial, tá vendo o meu dia a dia, né? Eu posto tudo que eu tô fazendo lá no Instagram. Então, quem está acompanhando sabe que hoje eu saí para fazer montagem e acompanhou várias dicas e macetes de montagem. Então, eu estava lá na casa do cliente, cheguei para fazer a montagem, entrei com o carro no condomínio, eu faço entregas com o meu reboque, né, minha carretinha. Quando eu encostei na garagem do condomínio, o que me acontece? Chega um morador, estaciona o carro do lado do meu carro, ficou me olhando, me observando ali, eu tranquilo, descarregando o carro, eu e um ajudante que eu levei, né? Porque a gente está trabalhando aqui em três funcionários na marcenaria, mais eu. Então eu deixei dois na marcenaria e peguei um ajudante para ir fazer essa montagem. Assim que eu estacionei o carro, o cara parou do meu lado, ficou me observando, eu continuei meu trabalho normal. Daqui a pouco ele chegou: opa, beleza, qual é o seu nome? Não, meu nome é Renan. Você trabalha com marcenaria, né? Sim, trabalho. Cara, estou precisando fazer um serviço ali no meu apartamento. Eu falei: qual é o seu nome? Ele: ah, Leonardo. Pô, muito prazer, Leonardo. Qual o serviço que você está precisando? Aí o Leonardo já falou comigo: Renan, estou precisando fazer um quarto planejado. Então, galera, resumo dessa história breve, só para trazer esse fato fresquinho para vocês aqui, ó. Quem não é visto, não é lembrado. Por que que eu consegui esse orçamento ali hoje? Nem passei o orçamento ainda, né? Porque não deu tempo, né? Mas eu já consegui ali uma oportunidade de um orçamento. Por quê?
Porque eu tô nativa, meu amigo, eu tô nativa, tô trabalhando todos os dias, tô fazendo entrega direto de imóveis. Então, se eu tô na rua, ó, tô uniformizado, tô com carro carregado de armário. Então as pessoas veem, elas enxergam e já chegam em você. Ah, você é marceneiro, ah, você faz móvel planejado. Vem, meu amigo, vem que tem negócio, manda o Pix, não é assim? Então, galera, é assim, quem não é visto não é lembrado, entendeu? Então, vocês precisam começar a botar a mão na massa para os clientes surgirem, tá? Por que que às vezes o marceneiro que já está no mercado tem tanto serviço? Porque, cara, ele está em movimento, está trabalhando todos os dias, está entregando serviço. Então, um cliente indica para o outro e vai indicando. Às vezes você está na rua, a pessoa te vê uniformizado e já pede um orçamento, tá? Uma dica aqui, ó, rapidinha. Quem tem carro, manda adesivar o carro, tá? Hoje em dia eu não tenho adesivo, porque eu não preciso mais ficar divulgando o serviço. Mas antes eu tinha o carro adesivado, marcenaria Silvestrini e tal. Isso surge muitos orçamentos para vocês. Mas já estou até tirando o foco da live. A aula de hoje não é sobre isso. Eu já me empolguei aqui com alguns assuntos. E é bom também para a galera ir entrando para a live, né? Chegamos aí agora 41 pessoas, é isso que me motiva, é isso que me deixa animado, a galera vir para a live 9 horas da noite, todo mundo cansado, todo mundo trabalhou hoje, eu também estou cansado, mas nós vamos dar conteúdo aqui hoje. Na verdade o conteúdo já começou, né? Porque se eu estou contando para vocês o meu dia a dia, as minhas experiências, é só você pegar isso aí, meu amigo. Você começou a pegar isso aí, você já está com... meio caminho andado, tá? Deixa eu só dar uma olhada aqui nos comentários. Os conteúdos de vídeo do professor Renan são ótimos, muito obrigado. Waltenberg Francisco está chegando agora. É muito prazer, Waltenberg, seja bem-vindo, cara, à nossa live, à nossa comunidade do meu canal Renan Silvestre. Então vamos lá, galera. Vamos lá, então. Já esquentamos, já contei aqui um pouquinho como foi meu dia. Já contamos histórias aqui, já contamos alguns causos, que não tem jeito, sem uma prosa sem um causo não é uma prosa, né? Então vamos começar. Ó, o Dione Souza aí, a live tá top. Então vamos começar o conteúdo que vai ficar melhor ainda. Ó, às vezes eu vou dar uma paradinha para beber uma água, tomar um cafezinho, tá? Porque senão minha garganta não aguenta, mas vocês tenham paciência, tá? Tenham paciência. Então vamos lá. Quem está chegando agora na semana Mão na Massa, é uma semana inteira onde eu estou dando vários conteúdos para ajudar quem é iniciante na marcenaria a realmente conseguir construir o seu negócio de móveis planejados, tá? E eu não quero ensinar para vocês simplesmente passo a passo de como fazer um armário, como fazer um balcão de pia, porque tá cheio de vídeo aula no meu canal de como fazer balcão de pia, de como fazer um guarda-roupa, de como fazer um armário de banheiro. Cara, tem muito conteúdo no meu canal, tem 100 e poucos vídeos lá. Se você olhar os vídeos, você consegue fazer muita coisa. Ah, se você quer mais passo a passo ainda, cara, a gente tem um curso que é passo a passo, mas o objetivo das lives aqui, cara, é trabalhar aqui, ó, na mentalidade. Por quê? Se você não mudar a sua mentalidade, não adianta você aprender a fazer móvel planejado, tá? Uma marcenaria, ela não é feita simplesmente de um marceneiro que faz móvel planejado, tá? Uma marcenaria é feita de um empreendedor. É um cara que tem uma visão diferenciada. É uma pessoa que realmente está capacitada para tocar um negócio, para iniciar e tocar um negócio. Uma marcenaria é um negócio, galera. É uma empresa, tá? Então, assim, por mais que você comece pequenininho, mas pense que é um negócio, tá? Você está iniciando um negócio. Então, o objetivo da Semana Mão na Massa é capacitar você para iniciar o seu negócio de marcenaria. Quem está aqui, que está meio perdido, a gente vai fazer aqui uma recapitulação rápida, muito rápida. Na primeira aula, tá? Se eu me embolar aqui, vocês me ajudem, vocês que estão aí desde a primeira aula. Na primeira aula, eu contei a minha história. Na primeira aula, eu contei as dificuldades que eu tive ao iniciar na marcenaria, os principais obstáculos. Eu falei que vocês também vão ter provavelmente esses mesmos obstáculos, tá? Mas eu falei também a situação que eu tô hoje, né? Hoje eu tenho 3 funcionários, hoje eu tenho uma estruturazinha bacana aqui, eu tenho algumas máquinas que me atendem bem, eu tenho uma clientela muito boa. Então, assim,
Eu comecei lá no início bem pequenininho. Quem me acompanha no canal desde o início viu a minha estrutura quando era muito pequeno, era muito simples. Eu desafio vocês. Olha o meu primeiro vídeo do canal, tá? O primeiro vídeo do canal. Gente, eu não conseguia falar na câmera. A minha estrutura ali era muito precária mesmo, muito precária comparado com a estrutura que eu tô hoje. Então, se vocês assistiram o meu primeiro vídeo, vocês vão se motivar e vão saber que vocês também podem chegar mais longe, tá? Então, vou lá. Eu contei a minha história para motivar vocês na segunda-feira. Na terça-feira, eu falei para vocês dos três pilares que eu considero principais, tá bom? Para vocês montarem o negócio de vocês de móveis planejados, a sua marcenaria, tá? E quais são os três pilares que eu considero principal? Primeiro pilar é a clientela, tá bom? A galera se ilude achando que, ah, mas eu vou correr atrás, vou aprender marcenaria, vou comprar máquina, não sei o que, vou fazer e acontecer. Aí depois investe nas máquinas, aprende a fazer alguns móveis e não tem clientes para vender. Gente, não existe negócio se não tiver cliente, tá bom? Desperta para a vida. Uma padaria precisa de gente comprando pão, precisa de clientes. Uma sorveteria precisa de gente tomando sorvete, comprando picolé. Então, o que sustenta um negócio, o que faz o negócio crescer, é a clientela. Então, o pilar número um é a clientela. Pilar número dois, tá? Número dois que eu considero é a sua estrutura. O que seria a estrutura? Se você tem uma serra circular para cortar, faz parte da sua estrutura. Se você tem a garagem da sua casa para produzir os seus móveis, faz parte da sua estrutura. Ah, não tenho garagem. Se você tem uma varandinha ali, uma cobertura, faz parte da sua estrutura. Eu tenho um aluno na escola do marceneiro, que é o Alan Martins, que ele fabrica, tá? Dentro da sala dele, cara. Ele não tinha onde fazer. Então ele separou a sala dele, tirou todos os móveis da sala e a sala é a oficina dele, tá? Obviamente, né? Nem todo mundo vai ter essa disposição de fazer, mas ele fez. Ele compra o material cortado e faz a montagem dentro da sala dele. Então, essa é a estrutura dele. Então, quando eu falo de estrutura, não estou falando de nada mirabolante, muito grande, não. Coisa simples, tá? É o seu segundo pilar, é a sua estrutura. Agora, qual é o terceiro pilar? Para mim, gente, é o grande desafio. O terceiro pilar é a mão de obra, tá? É o grande desafio para você crescer na marcenaria. Talvez para você iniciar não seja um desafio tão grande, visto que tem vários cursos para você aprender a fazer os móveis planejados. Tem tutoriais no YouTube que você consegue pegar bastante macetes, tá? Então, para você aprender mão na massa mesmo, não é o mais difícil. Mas para você contratar mão de obra, aí, meu amigo, desculpa aí, mas vocês estão lascados quando você chegar a precisar de contratar gente para trabalhar, tá? Desculpa a expressão, tá? Tá lascado é assim, vocês estão enrolados, tá? Vai ser um desafio muito grande, porque se você quer formar a sua própria mão de obra, pegar alguém para ensinar. Às vezes o cara não quer aprender, ele só quer ganhar o salário do mês e pronto. Aí você tem que dispensar, contratar hoje, até achar alguém que quer aprender. Se você vai contratar alguém que já sabe, é caro. A mão de obra de um marceneiro não é barato para você contratar um marceneiro. Para você contratar um meio oficial de marcenaria, também não é barato. E também não tem marceneiro assim no mercado dando sopa, não tem. Os bons marceneiros estão todos empregados. Estão todos trabalhando dentro de uma marcenaria. Então, assim, é o terceiro pilar, é a mão de obra, tá? Então, a sua estrutura é o quê? Clientela. A sua estrutura não. A sua estrutura de marcenaria, o seu negócio, está baseado nesses três pilares: a sua clientela, a sua estrutura e a sua mão de obra. Que inicialmente você não vai ter funcionários, inicialmente a sua mão de obra vai ser, ó, a sua mão mesmo, tá? A mão na massa. Botando para quebrar você mesmo. Você, se tiver alguém para te ajudar, sua esposa, seu esposo, um filho, sei lá, um parente para te ajudar, beleza, a mão de obra vai ser de vocês inicialmente. Mas depois vocês vão ter funcionários, vai ter gente para trabalhar, não se preocupe. Então, na segunda-feira nós falamos sobre isso. E ontem, terça-feira, eu nem lembro o que que a gente falou ontem. Me ajudem aí. Ah, lembrei. Lembrei. Ontem, quarta-feira, né? Ontem foi quarta-feira. Foi a aula número 3.
Na aula número 3 da Semana Mão na Massa, eu detalhei esse primeiro pilar, tá? Porque eu acho muito importante o primeiro pilar, que é a clientela. Então eu detalhei ali como é que o marceneiro iniciante vai conseguir os primeiros clientes, como é que ele vai formar a clientela dele. Eu detalhei isso ontem. Eu ensinei aí como é que o cara vai usar as redes sociais, como é que vocês vão alcançar os primeiros clientes através das redes sociais. Eu ensinei a fazer parcerias, tá? E ó, gente, esses macetes de parceria, na boa mesmo, na boa, sinceramente, se vocês aplicarem isso aí, cara, não tem como dar errado o negócio de vocês. Então, quem não assistiu essas primeiras aulas, vocês estão perdendo e vai perder mesmo, porque eu vou tirar elas do ar, porque boa parte dessas aulas é conteúdo do meu curso também, tá? Então, assim, não é justo eu deixar aqui para quem quiser vir assistir. Então, eu estou disponibilizando esse conteúdo gratuito para vocês, mas depois a gente vai tirar do ar, tá? O conteúdo é só para os comprometidos que estão aqui comigo às 21 horas da noite, é isso aí. Então, galera, foi isso aí, as nossas primeiras aulas. E hoje, o que que nós vamos fazer? Então, vamos lá. Raquel Fernandes, boa noite, um salve aqui do Paraná. Do Paraná? Raquel, eu sou da Serra, Espírito Santo. Galera, então vamos lá. Olha só, a gente começou a live, eu nem perguntei se o áudio tá bom, me desculpem. Eu não perguntei se o vídeo tá bom. Tá tudo certo com o áudio? Tá dando para ouvir? Tá dando para entender o que eu tô falando? O vídeo tá certinho na posição certa? Porque às vezes eu começo a live e o vídeo tá de cabeça para baixo. E aí, como é que tá? Carlos Eduardo chegou agora. Seja bem-vindo, Carlos Eduardo, à nossa quarta aula da Semana do Marceneiro. Vamos lá, fala para mim, tá beleza? Tá beleza aí o vídeo? O áudio. Galera tá confirmando, então nós vamos dar sequência. Adriano Damásio também confirmou. Então tá ok. Então vamos lá. Vocês já sabem, quem acompanhou as primeiras aulas, inclusive estão gravadas aí no YouTube para quem não acompanhou assistir. Quem acompanhou então já sabe quais são os principais pilares do seu negócio. Já sabe calcular o orçamento, porque eu ensinei na aula passada. Já sabe a conquistar os primeiros clientes, porque eu ensinei na aula passada. Agora, vocês conseguiram captar os clientes. Surgiu a oportunidade dos orçamentos. Agora você tem que aprender a vender, né? Não serve de nada. Tudo que eu ensinei para vocês nas aulas passadas, se vocês não aprenderem a fazer o fechamento da venda, tá? A de fato vender, né? De fato vender. Porque um orçamento, gente, não é uma venda. Orçamento é orçamento, tá? Venda é quando você fecha o serviço. Então é isso que nós vamos ensinar na aula de hoje. Nós vamos ensinar você realmente a vender mesmo. Entendeu? Eu vou ensinar para vocês várias técnicas aqui que eu utilizo, que eu chamo aí das técnicas de fechamento de vendas. Inclusive, é conteúdo do meu curso Escola do Marceneiro, boa parte aqui. E eu estou dando de graça para vocês, mas não vai ficar salvo. Então aproveitem, anotem aí o que eu vou falar, porque é muito importante mesmo, tá? Então vamos lá. Hoje nós vamos falar de vendas na marcenaria, vendas na prática, mão na massa. Então vamos lá. Você seguiu passo a passo tudo que eu ensinei nas aulas anteriores, já sabe captar os clientes, agora você tem que aprender a vender. E agora você vai aprender a vender. Então, galera, olha só. Obviamente, tá? Que aqui na live não vai dar para você ser um especialista em vendas, mas você vai sair daqui sabendo o que você tem que fazer, isso eu garanto para vocês. Então vamos lá. Gente, você chegou para fazer o orçamento do seu cliente. Eu já expliquei ontem, já expliquei isso aí. Você vai chegar sempre muito bem apresentável, tá? De uniforme de preferência, tá? Uma coisa importantíssima quando você vai atender o seu cliente, mostrar para ele os materiais, tá? Você vai mostrar para eles
aquilo que você está oferecendo, tá? Então você vai levar para o seu cliente. Olha só. Você vai levar amostras para o seu cliente. Poucos marceneiros fazem isso. Tá? Você vai levar amostras para os seus clientes, tá? Amostras de quê? Cara, leva amostra da corrediça. Por quê? As corrediças que a gente usa na marcenaria são corrediças diferenciadas. São as chamadas corrediças telescópicas, tá? Então leva para o cliente. O cliente gosta de ver, ele gosta de pegar na corrediça. Porque tem clientes que estão acostumados com aquela corrediçazinha de loja, aquela simplesinha que tem uma rodinha, não tem? Cara, quando você mostra para ele que as suas corrediças são telescópicas, quando você leva para ele a dobradiça, que você mostra a dobradiça. Ó, peraí, deixa eu pegar aqui para vocês uma corrediça e uma dobradiça. Tô falando aqui, é mão na massa, é ao vivo, peraí. Galera, aqui ao vivo, do jeito que você vai mostrar para o seu cliente. Isso aqui é uma corrediça telescópica. Essa daqui é de 35 milímetros. Vou abrir aqui para vocês verem. Obviamente, quem já está começando na marcenaria já deve até conhecer, né, as corrediças telescópicas. Mas olha só, quem não conhece ainda, isso aqui é uma corrediça telescópica, tá? Olha a diferença das corrediças de loja, né, que eles vendem aí nessa, vamos botar aí, Móveis Casas Bahia, Magazine Luiza, normalmente não tem esse tipo de material. Então, você chega no seu cliente, mostra para ele, cara, que você vende é com corrediça telescópica, aí você faz assim, ó, você puxa assim, ó, tá vendo, ó? Quando o seu filho puxar a gaveta não vai cair em cima dele, por quê? A corrediça tem trava, ó, ela trava, tá vendo? A corrediça, ela não, a gaveta não cai. Então, você precisa mostrar os diferenciais do seu material. Dobradiça. Mostra as dobradiças, galera. Mostra as dobradiças, tá? Isso aqui é uma dobradiça comum, simples. Não tem amortecedor, tá? Mas só que vocês podem ver que é bem mais robusta. Tá até um pouquinho empoeirada que tava aqui dentro da marcenaria, né? Mas você pode ver que é bem mais robusta que essas dobradiças desses guarda-roupa que vem de loja, tá? Aquelas dobradiças pequenininha. Então mostra para o seu cliente o seu material. Leva uma corrediça, leva uma dobradiça. É, se vai ter porta basculante, leva um pistão. Mostra, ó, tá vendo? É, as portas basculantes têm amortecedores e tal. Os clientes que já conhecem de marcenaria já entendem um pouco, mas a maioria não está acostumada a ver o material da marcenaria. Então você precisa mostrar para ele aquilo que você está vendendo. Então aqui, ó, amostras. Leve amostras para o seu cliente, tá? Não só isso aí, corrediça, dobradiça, tudo que você puder levar de amostra, você leva, mas principalmente a amostra do MDF. Isso aqui é básico, tá? É básico. Você vai atender um cliente, você tem que levar um mostruário de MDF, tá? É básico do básico do básico isso aí. Então leve o seu mostruário de MDF. Eu utilizo normalmente aqui Duratex e Bernec, tá? São os que eu mais uso. Mas tem várias marcas, tem Arauco, tem Guararapes, tem Placas do Brasil. Então procure o seu fornecedor mais próximo e pede um mostruário. Para quem está começando, às vezes eles amarram um pouquinho de te entregar um mostruário. Mas à medida que você vai comprando alguns materiais, você vai conseguindo mais mostruários, tá? Então a amostra do MDF é básico, tá? Você tem que levar. Então galera, básico do atendimento ao cliente. Chegou bem arrumado. Sempre bem educado, bem simpático, gerando conexão com o cliente, conversando, puxando um papo, mostra para ele o seu material, mostra para ele, tá? Deixa eu apagar aqui para a gente ir para os próximos passos do atendimento ao cliente. Galera, muito importante, eu já ensinei como é que calcula o orçamento na aula anterior, então quem não viu, corre lá e assiste. É muito importante
Você atendeu o seu cliente? Sempre, caderninho ali, anota tudo que ele está falando. É, se possível, se você já sabe desenhar, faça o desenho, faça um rascunho ali. Se você já sabe fazer projeto em Promob, faça um projetinho para o cliente. Isso é muito importante, agrega muito valor ao seu trabalho, mas você não pode deixar de fazer algumas coisas durante a sua negociação, tá? Deixar bem claro para o cliente que o seu serviço tem garantia. Nós falamos sobre isso nas aulas anteriores, tá? Eu dou 3 anos de garantia na estrutura de MDF, 1 ano de garantia nas ferragens, tá? Claro, tem lá no meu contrato que eu não dou garantia caso o cliente molhe o armário. Não tem garantia se molhar. Fora isso, eu dou a garantia. Quem não assistiu a aula passada, perdeu também que eu falei sobre garantia. Então, você precisa deixar claro para o seu cliente que você dá garantia, porque é mais um diferencial que você precisa usar como arma para você estar realmente na frente dos outros marceneiros, tá? Porque os outros marceneiros não fazem isso, gente. Mostrar o material, não mostram, não falam de garantia, tá? Não falam. Outro detalhe, os outros marceneiros passam orçamento de qualquer jeito. Você não vai passar um orçamento de qualquer jeito. Você vai passar um orçamento bonitinho, detalhado, com a sua logomarca, igual eu ensino para a galera lá do meu curso Escola do Marceneiro, com a logomarca bonitinha. Você vai passar o seu orçamento, galera, baseado num contrato. O seu orçamento é quase um contrato. Você explica tudinho, direitinho, como é que vai ser o serviço, tá? Prazo de entrega, tudinho. Então, olha só, agora nós vamos avançar aqui nessa aula, só um minuto. Então, o que eu tô falando, eu falei bastante nas aulas passadas, tá? Só tô frisando aqui novamente para ficar realmente bem claro e para quem tá chegando agora. Mas você tá lá diante do cliente, já fez o que eu já te ensinei aqui agora. Você precisa fechar a venda, cara. Você precisa fechar a venda. Agora eu vou te ensinar algumas técnicas de fechamento de vendas, tá? Técnica de fechamento de vendas. Ó, a galera chegando aí, ó. Marlon de Minas Gerais, seja muito bem-vindo, Marlon. Galera, olha só. Eu uso muito isso aqui. E funciona muito bem. Funciona muito bem. É a técnica do desconto surpresa, tá? Toda vez que você for calcular o seu orçamento, eu já ensinei que o básico, o mínimo aí, você vai calcular todo o custo de produção e vai multiplicar por 2,5. Isso é o mínimo, tá? Então, você sempre vai jogar uma gordurinha a mais, uma margenzinha a mais, que é a margem de desconto. Por exemplo, ah, o orçamento deu 4 mil. Você vai passar um orçamento de 4 mil para o cliente? Não. Você vai passar um orçamento de 4.300, 4.400, 4.500, tá? Pelo menos uns 250, R$ 300 a mais você vai passar aí para o seu cliente, porque é a sua margem de desconto. É a sua margem de desconto. Cara, parece básico isso, mas quem não tá no mercado às vezes não tem essa noção. Que você tem que cobrar um pouquinho a mais para você ter margem de desconto, porque o seu cliente às vezes vai chorar um desconto. E se você está começando, é difícil você falar assim: ah, eu não dou desconto, tá? Hoje em dia, para a maioria dos clientes, eu não dou desconto, tá? Eu falo: ó, o preço é em relação, o preço é relativo à qualidade do meu serviço, o meu comprometimento com você, meu cliente. Só que você que está começando, você ainda não tem nome no mercado, então você vai precisar dar alguns descontos no início, vai precisar às vezes dar um brinde para o cliente, tá? Então você vai usar muito isso aqui, ó. É a técnica do desconto surpresa. Como é que você vai usar isso, tá? Você vai chegar de cara e vai falar assim, ó: ah, eu vejo muita gente fazendo isso. Gente, tá errado, ó. Ah, o orçamento é 4.300, mas eu faço para você a 4.000. Gente, tá na cara que você está inflacionando e está diminuindo R$ 300 ali. O cliente saca isso. Ninguém cai mais nessa: ah, é 4.300, eu vou fazer por 4 mil. Para com isso,
Cara, ninguém não cola mais isso. O que que você vai fazer? Se o orçamento é 4.300, você vai passar para o cliente. 4.300. Desculpa, ó, se o orçamento é 4.000, você vai passar. 4.300 é um exemplo, tá? Vai passar seu orçamento de R$4.300. Passou, beleza. Você vai esquecer do cliente? Não, você vai acompanhar, tá? No outro dia, e aí fulano, o que, que você achou do orçamento e tal? Vamos fechar pra gente já... Cara, você sempre tem que dar uma pressão no cliente, ó. E aí, vamos fechar pra gente já colocar na minha programação de fabricação? É assim que eu falo. Vamos fechar pra gente já agendar aqui? Porque tem um tempo de produção, quanto mais você demorar, mais vai demorar a gente produzir e entregar para você o serviço. Então vamos fechar para a gente já programar a sua produção? Isso aí você já começa a animar o cliente, tá? Então você já dá essa, no outro dia você já pode jogar uma dessa, tá? Não funcionou? O cliente vai ficar, ah, eu tô vendo. É isso que o cliente fala. Ah, tô vendo. Não, espera um pouquinho, Renan, a gente... tô esperando entrar um dinheiro aqui. Ah, eu tô me programando. Ah, eu tô esperando outros orçamentos. É isso que o cliente fala, tá? Tô falando para vocês a vida real da marcenaria. É isso que o cliente fala. Ah, Renan, vou esperar um pouquinho. O negócio tá meio difícil aqui. Então, o que que você vai fazer quando acontece isso? Você vai esperar mais um pouquinho, mais uns 2 dias, 3 dias, 4 dias, no máximo uma semana, deu no máximo uma semana, o cliente não fechou, você tá vendo ali que não tá propício a fechar a venda, aí você vai aplicar isso aqui, ó, a técnica do desconto surpresa, tá? Normalmente, galera, eu não costumo mentir, tá? Mas fica a critério de vocês, tá? O que que você faz? Aconteceu comigo semana passada, tá? Meu fornecedor me mandou um WhatsApp, né, o vendedor que me atende, falou, Renan, MDF está entrando em promoção, tá? Essa semana vai ter MDF na promoção, MDF branco. O que que eu faço? Eu dou um print na mensagem que o meu fornecedor me manda e eu mando para os clientes que fizeram orçamento. Mando o print para ela, fala, tá vendo aí, fulano, ó, meu fornecedor acabou de mandar uma mensagem falando que essa semana é semana de promoção. Então eu consigo fazer um valor diferenciado para você, não porque... eu estou abaixando a minha mão de obra, mas porque o meu fornecedor me mandou aqui um valor promocional do MDF. Então eu vou fazer uma proposta para você. Você tem interesse de ganhar um desconto para fechar o serviço? Cara, a maioria dos clientes fecham o serviço quando você faz isso, tá? Manda uma mensagem, fala, ó, a gente está com o MDF na promoção, você tem interesse de negociar, de fechar o serviço? Só que você não vai estar no prejuízo, cara, porque você cobrou 4.300, mas na verdade o orçamento era 4.000, tá? Então você vai tirar 300 e você vai falar para o seu cliente, ó, com o desconto que eu consegui na madeireira, eu consigo para você a 4.000. E se você tiver uma margenzinha a mais de desconto, beleza, você pode abaixar mais um pouquinho o seu orçamento. Mas o que eu quero falar para você não é o quanto você vai abaixar. Quero falar para você essa técnica do desconto, tá? Porque você utiliza essa estratégia de que o seu fornecedor ele está com valor promocional e você quer repassar esse desconto para o seu cliente. Cara, aí você pode sair mandando para todos os clientes que fizeram orçamentos com vocês, entendeu? Normalmente eu só faço isso quando realmente o fornecedor me manda aqui algum banner falando que é desconto, aí eu mando já no WhatsApp para os clientes e aí a galera fica doidinha querendo fechar o serviço, entendeu? Porque a maioria dos clientes, presta atenção, a maioria dos clientes, eles querem sim fechar o serviço, eles só precisam de um empurrãozinho. E esse desconto surpresa é o empurrãozinho que você vai dar para o cliente fechar o serviço, tá? Mas não fica dando desconto de cara, não é assim, ah, é 4.300, eu vou te dar um desconto aqui para a gente fechar. Não, o desconto você dá em último caso, entendeu? Vamos lá, vou beber uma aguinha aqui. Galera, nossa live de hoje, nós não vamos estender muito, tá? Eu quero passar aqui para vocês aquilo que eu utilizo para poder fazer fechamento de vendas. Obviamente que eu não consigo entregar tudo aqui, mas eu vou entregar coisas bem importantes que vai fazer muita diferença na vida de vocês.
Então vamos lá, galera. Quem é iniciante aí, fala para mim. Galera, eu preciso saber também quem veio, quem está aqui na live, que veio através do meu Instagram, arroba Escola do Marceneiro Oficial. Fala para mim, tem alguém aqui que veio através do Instagram? É muito importante para mim, gente, saber essas informações, tá? Vou tomar um cafezinho, porque senão eu não aguento, né? Na minha xícara do Mickey. O Jefferson Azevedo veio pelo Instagram, tamo junto. Falando em Instagram, eu tô postando o meu dia a dia. Eu tô postando o meu dia a dia lá no Instagram, arroba Escola do Marceneiro Oficial. Quem não tá me seguindo no Instagram, tá perdendo o meu dia a dia. E eu dou muitas dicas e muitos macetes lá. Evandir, coisa boa o cafezinho. Então pegue o seu cafezinho aí também, para você ficar animado. Fala para mim, galera, tem mais alguém que veio do Instagram? Eu vim do YouTube, a maioria veio do YouTube. Vixe, caí aqui para aprender a fazer guarda-roupa, kkk. Ô, Júnior Fernandes, tem passo a passo de como fazer guarda-roupa aí no meu canal, cara. Mas fica com a gente aqui na live, fica aqui, pô. Edna veio do Instagram. Ó, a Patrícia falou que nem dorme se tomar café. Gente, eu não durmo se eu não tomar o café. Eu tenho que tomar meu café. Edna Lucas quer comprar o curso. Ô, Edna, infelizmente hoje, na verdade, hoje o curso está aberto, mas está no valor normal de R$ 697. Mas se você ficar até o final da semana, semana mão na massa, eu prometi desde o início da semana que eu vou dar um cupom de desconto para quem quiser entrar para o curso, tá? O encerramento da nossa semana mão na massa vai ser amanhã, sexta-feira, com a nossa live de encerramento. Então fica com a gente aí, Edna, para você pegar o cupom de desconto amanhã, sexta-feira. Eu já acompanho tem um tempo, Fábio Porto. Então, galera, Anselmo, eu costumo oferecer dois orçamentos, um com tamponamento e outro sem tamponamento. Cara, legal, hein? Bacana. Obrigado, viu, Anselmo? Você me acendeu uma luz aqui, ó. Muito importante. Olha só, o Anselmo falou isso aí, ó. Muito importante vocês fazerem isso também. Olha só, vou encaixar isso aqui no meu conteúdo agora, hein, Anselmo? Parabéns e obrigado pela participação aqui na nossa live, no nosso aulão, que é para os iniciantes aprenderem mesmo. Olha só, quem não sabe o que é tamponamento, quem não sabe o que é tamponamento, não dá para a gente explicar aqui, mas depois você pesquisa aí no YouTube, nos meus vídeos tem o que é tamponamento, mas rapidinho, tamponamento é assim, você faz o móvel, faz o módulo, o caixote normal, e depois você reveste esse caixote com outras peças de MDF para dar um acabamento melhor, tá? Para não ficar marca de parafuso, para dar aquela estética de porta embutida, tá? Então, pegando o gancho do Anselmo, realmente é muito interessante você dar dois orçamentos, um com tamponamento, outro sem tamponamento. Porque sem tamponamento é um serviço mais básico, mais simples, tá? É um caixote simples. Com tamponamento é um serviço mais top, mais VIP, mais de luxo mesmo. Então, obrigado aí, Anselmo. Dê, galera, dê dois orçamentos para o seu cliente também, um com tamponamento, outro sem tamponamento. Se possível, dê um orçamento com tudo do bom e do melhor para o cliente. Corrediças com amortecedor, dobradiças com amortecedor. Aí você fala para o cliente, ó, um orçamento vai ser um serviço de luxo, top mesmo. E o outro serviço vai ser um serviço de muita qualidade, porém algo mais simples. Isso também ajuda muito você se diferenciar dos outros marceneiros. Agora, outra técnica de fechamento de vendas aqui que eu vou passar para vocês é o seguinte. Graça Alves, aula top, muito obrigado, Graça. A gente está aqui cansado, mas
ajudando vocês. Vamos lá. Gente, não sei se dá para entender esse garrancho, mas me desculpem a caligrafia. Gente, olha só, orçamento tem que ter prazo de validade. A maioria dos iniciantes não sabe fazer isso aqui. Não, né, não é que não sabe, mas não tem essa informação. Ó, a maioria dos iniciantes não faz isso aqui. Ó. Ó, Yara Lopes Nunes falou ali, ó, tá muito satisfeita com o curso. A Yara entrou para o curso, se não me engano, foi mês passado, não foi, Yara? Comenta aí. A Yara é minha aluna lá da Escola do Marceneiro, eu acho que entrou mês passado. Está muito satisfeita, muito obrigado pela confiança no meu trabalho. Gente, olha só, prazo de validade, gente. Prazo de validade. O seu orçamento tem que ter prazo de validade. A maioria dos iniciantes não faz isso aqui. O que, que acontece? O seu cliente faz o orçamento com você, e ele acha que ele pode fechar quando ele quiser. Daqui 6 meses eu vou entrar em contato com a Yara, vou entrar em contato ali com o Anselmo, vou ligar ali pro Jefferson daqui 6 meses e vou fechar esse serviço. Cara, daqui 6 meses, ó, daqui 6 meses o MDF já aumentou, daqui 6 meses ferragens já aumentou, o combustível, gente, tá R$7,19 o litro da gasolina aqui na minha região, tá? Então, daqui 6 meses, de repente vai dar tá R$10 a gasolina. Então, não tem condição de você fazer orçamento sem prazo de validade, tá? Por isso que eu ensino lá na Escola do Marceneiro e eu falo para vocês também. Gente, o orçamento tem que ser tipo um modelo de contrato. Vou desenhar aqui rapidinho. Já até me empolguei. Eu não ia fazer isso, mas eu vou fazer. Ó. Vou desenhar como que é um modelo do meu orçamento. Olha só. Não sei se vai ficar pequeno, tá, galera? Mas eu acho que vai dar para ver. Olha só. No meu modelo de orçamento, claro, em cima aqui tem escrito proposta Marcenaria Silvestrini, que é o nome da minha marcenaria, né? Então, no cabeçalho tem escrito lá, proposta Marcenaria Silvestrini. Logo abaixo tem assim, ó, descrição. O que, que é a descrição? Você vai descrever tudo o que vai ter no projeto do seu cliente. Ó, o orçamento consiste na fabricação de cozinha planejada 100% MDF, branco TX, que é o branco comum, ou sei lá, branco brilhante. O orçamento contempla 4 gavetas, 6 portas, 6 portas de abertura de giro, que são portas de abertura comum, 2 portas basculantes. Este orçamento contempla também 1 porta-condimentos, 1 porta-talheres. Você vai descrever, tá? Na descrição, você descreve como é que vai ser o serviço, o que, que você está oferecendo para o seu cliente. Gente, isso aqui, ó, os outros marceneiros não fazem. Não fazem. 99,9% dos marceneiros não fazem. Isso aqui é estrutura de marcenaria grande. Quem passa orçamento assim, normalmente é marcenaria grande. Então, se você fizer isso, você vai estar aí equiparado às grandes marcenarias, tá? Você já vai estar diferenciado da massa da galera dos marceneiros, tá? Então, você vai descrever. Depois da descrição, o que que eu faço? Ó. Tá dando para enxergar isso aí, galera? Tá dando para enxergar? Eu acho que dá, né? Depois da descrição, eu já jogo o valor. Né? Qual é o valor total ali do serviço? O valor total. Ah, é R$5.000. Aí eu coloco valor total, R$5.000.
Verdade, sou pequeno, mas meu orçamento é nesse formato. O Alisson Pereira planejado. Cara, então você está de parabéns, porque você concorda comigo, Alisson, que a maioria, 99,9% dos marceneiros, não tem esse padrão de orçamento? Você concorda comigo? E lembrando, no meu orçamento, no fundo aqui tem a minha logomarca, tipo uma marca d'água, tem lá Silvestrini Marcenaria, que é para já deixar, né? Aquele impacto, né, para o cliente ver, isso aqui não é qualquer marcenaria, não, é a Silvestrini Marcenaria. Então, valor, depois da descrição eu coloco valor, tá? Depois do valor eu coloco condição de pagamento. Aí tem a condição de pagamento, obviamente que não dá para eu escrever tudo aqui, mas é só para você ter uma noção. Então tem a condição de pagamento, aí eu coloco lá. Pera aí, deixa eu ler aqui. Ó, o Xavier, é verdade, a maioria não se utilizam. Então, a maioria não faz isso, gente. Então, no pagamento, o que que eu faço? Eu coloco lá, ó. Sim, o pagamento consiste. Você pode colocar do seu jeito, tá? Eu só estou aqui dando ideia para vocês e ajudando vocês a estruturar esse negócio, na sua marcenaria. Então eu coloco assim. O pagamento consiste na entrada de 50% para iniciar a fabricação e o restante do valor na entrega do serviço. E é outro detalhe que nós vamos falar depois, que é sobre a entrada do serviço, tá? Mas já estou dando spoiler aqui, já estou dando a dica, entrada de 50%. Então, no pagamento, você vai definir como é que é a sua forma de pagamento. No meu caso, eu trabalho com cartão de crédito também. Eu tenho a maquininha de cartão de crédito. Então, em alguns orçamentos eu coloco, entrada de 50% e o restante na entrega, ou então em 10 vezes sem juros. Eu coloco lá na minha proposta. Ou então, se o cliente já fala para mim que ele não tem dinheiro, que ele quer fazer no cartão de crédito, eu nem coloco essa questão de entrada. Eu já coloco lá condição de pagamento, 10 vezes sem em até 10 vezes sem juros, tá? Aí, ó, o Alisson falando que já viu marceneiro fazendo orçamento em papel de. Em papel de quê? Papel de caderno, não é? Galera, eu tô falando para vocês. A maioria dos marceneiros, grande parte, não tem qualificação, gente. Às vezes sabe fazer o serviço, mas não sabe vender, não sabe atender o cliente. E é isso que eu estou ensinando para vocês. Eu estou ensinando vocês a criar clientela. Eu estou ensinando vocês a estruturar o negócio de vocês. Aprender marcenaria, cara, vocês vão aprender. Vai aprender comigo, vai no YouTube, vai aprender com outros professores, vocês vão aprender. Agora, se vocês não aprenderem a vender, vocês não têm negócio de marcenaria, entendeu? Vamos lá. O Alisson trabalha com 70% de entrada. Não dou desconto e cartão representa máximo 5% das minhas vendas. Realmente eu também faço poucas vendas no cartão. A maioria dos meus clientes é no dinheiro também, graças a Deus. Mas eu não peço 70%, porque aqui na minha região a maioria pede 50%. Em alguns casos eu peço 60%. Mas a maioria eu peço 50%, que é para eu ficar aí no padrão dos outros marceneiros e o cliente não ficar, ah, mas todo mundo pede 50%, você pede 70%, então eu acabo fazendo 50%. Mas vamos lá. No meu orçamento, depois da forma de pagamento, o que que vem? Depois da forma de pagamento, vem aqui, ó, garantia. Garantia, tá? É o que eu venho falando para vocês. Se você der garantia no seu serviço, você já tem um grande diferencial, tá? Então, ó, descrição, você vai descrever o serviço, valor é o quanto você vai cobrar, forma de pagamento é a sua proposta para o seu cliente. Qual é a sua proposta para ele? Como é que ele pode pagar pelo serviço, tá? Garantia, quanto tempo você dá de garantia nos seus móveis? Tem que estar especificado, no seu modelo de orçamento. E depois da garantia, o que que eu faço?
Depois da garantia, galera, é a validade da proposta. Por quanto tempo vale essa minha proposta? Por quanto tempo você está disposto a segurar o preço para o seu cliente? Fala aí, quanto tempo? Ó, as minhas propostas, hoje em dia, são 10 dias. 10 dias. Está lá na minha proposta, validade da proposta, 10 dias. Porque 10 dias é tempo suficiente para o cliente pensar, calcular e ver se ele vai fazer o serviço ou não. Depois de 10 dias, galera, o que acontece? Se o cliente entra em contato comigo, tá? Eu tenho todo o direito de reajustar o valor. Aí eu vou calcular novamente o orçamento. Se não tiver dentro daquilo que eu calculei para o cliente antes, eu vou ajustar a proposta, eu vou aumentar o preço. E eu deixo bem claro, deixo bem claro para o meu cliente que a validade da minha proposta é 10 dias. Se você pedir mais de 10 dias, cara, você pode tomar prejuízo, tá? Porque o material pode aumentar. Na verdade, o material pode aumentar daqui a pouco, né? Você fez o orçamento, daqui 3 horas o material pode aumentar. Isso aí, infelizmente, é um risco que a gente corre. Mas você precisa ter um número, tá? O meu número são 10 dias, tá? Qual é o seu número? Você pode pedir 5, você pode colocar 5 dias, 7 dias. Você que define, tá? Vamos lá. O Alisson falou que é 72 horas o prazo dele para o cliente decidir. Às vezes é pouco, né, para o cliente pensar, para o cliente decidir, mas cada um vai ajustar de acordo com aquilo que acha melhor, tá? Eu faço a validade de 10 dias. E aí, meu amigo, depois da validade... Depois da validade, vem a entrega, tá? Prazo de entrega. Qual o prazo de entrega que você vai pedir para o seu cliente? Aí aqui vai vir uma dica de ouro. Dica de ouro para você que é iniciante na marcenaria, para você não ter problema. Ó, na parte da entrega, você não vai colocar data, você não vai colocar o prazo de entrega. Você vai colocar assim, ó. O prazo de entrega dependerá da disponibilidade de produção no momento do fechamento da venda. Pronto. Cara, o prazo de entrega depende do dia que o cliente vai fechar com você. Às vezes você faz o orçamento hoje, tá? E você está sem serviço. Mas aí o cliente te liga semana que vem e você já fechou 3 projetos. E se você prometeu para o cliente que vai entregar com 30 dias, como é que você vai entregar se você já fechou 3 projetos? Entendeu? Fala aí para mim, o que vocês acham dessa sacada aí da entrega? Você não dá prazo de entrega, galera. Prazo de entrega você só dá quando você fecha o serviço. O cliente chegou para você, vamos fechar agora, vou mandar o Pix. Aí sim, você vai avaliar como é que está a sua produção e vai falar, ó, eu só posso te entregar com 40 dias, 45, 60. Aí depende da sua disponibilidade para fazer o serviço. E aí, o que vocês estão achando? Fala para mim. Para mim depende da demanda de serviço. É isso aí, é isso que eu estou falando. Entrega aqui é 60 dias quando fecha o orçamento. Para quem não tem um carro adequado para trabalhar, como fica você? Deixa para nós. Quem não tem um carro para trabalhar vai ter que pagar o frete, não tem jeito. No início eu pagava frete. No início eu pagava frete. Eu andava com a bolsa de ferramentas no ônibus lotado. No início você vai ter que pagar o preço, vai ter que fazer o sacrifício. Então, galera, prazo de entrega é muito importante para você não se enrolar, tá? Há um tempo atrás, meus alunos estavam se enrolando com isso aí. Sabe o que eles estavam fazendo? E eu já expliquei isso aí para eles. Mas eles chegavam lá, fechavam o orçamento na empolgação, falava para o cliente que ia entregar com 10 dias. Aí vai lá, fechava outro serviço na empolgação,
falava para o cliente que ia entregar com 20 dias. Não é assim que se trabalha, gente. Você precisa ter um tempo bem flexível para você trabalhar nos seus projetos, tá? Porque marcenaria é um trabalho bem detalhado, tá? O acabamento você tem que fazer com calma. Ainda mais para quem está começando. Se você não tem máquinas adequadas, se você não tem a experiência adequada, você precisa pedir um prazo que você consegue dar conta ali do serviço, tá? Então, galera, na verdade, isso aqui nem tava no meu script para poder falar para vocês aí, nem tava no meu planejamento, mostrar para vocês o meu modelo de orçamento, mas como aqui é para entregar conteúdo mesmo e ajudar vocês a montar o negócio de marcenaria de vocês, estou entregando. Já mostrei aqui para vocês como que é o meu modelo de orçamento, então você pode aí desenvolver o seu modelo, tá? Vamos ver aqui os comentários. É isso aí, Patrícia. Vou apagar aqui porque ainda falta mais técnicas de fechamento de vendas. Mas isso aqui, galera, ó, isso aqui já é algo que vai diferenciar você dos demais, tá? E outra, isso aqui serve como um mini contrato. É um mini contrato. Por quê? Você fez esse modelo de orçamento, imprimiu. Ah, cara, tá assinado. Ele sabe como é que vai ficar o serviço porque tá descrito. Ele sabe o valor do serviço, ele não pode reclamar depois que não é o valor que você está cobrando. É, o seu cliente não vai poder reclamar do pagamento porque está tudo escrito no modelo, no seu orçamento e o cliente foi lá e assinou, tá? A garantia está descrita no orçamento, a validade está tudo no orçamento. Você pediu para o cliente assinar, pronto, vale como um mini contrato ali, tá? Mas além disso aqui, para alguns serviços maiores eu também faço contrato, tá? E quem é meu aluno da Escola do Marceneiro pode me mandar o WhatsApp e me pedir o meu modelo de orçamento e o meu modelo de contratos, que é para você realmente focar aí nas suas vendas. Então vamos lá, qual que é a outra técnica de fechamento de vendas que eu utilizo bastante? Antes eu vou beber um cafezinho, porque senão ninguém aguenta. Quem não tá bebendo um cafezinho aí, aposto que tá meio que dormindo, né? Gente, café é vida. Olha a fumacinha saindo, ó. Olha a fumacinha saindo. Eu tô com um projeto aí, pessoal, que eu tô sem tempo, mas eu vou começar a mandar fazer caneca personalizada com a logo da minha marcenaria e com a logo da Escola do Marceneiro, tá? Com a logo da marcenaria eu vou mandar, eu vou dar de brinde para os meus clientes, porque quem não é visto não é lembrado. Imagina meu cliente tomando um cafezinho com a logomarca da Silvestrine. Pô, todo dia ele vai olhar para mim, pô, todo dia ele vai lembrar de mim. Então eu vou mandar fazer caneca personalizada, tá? E para a Escola do Marceneiro, eu vou estar sempre sorteando caneca, materiais personalizados para os alunos, tá? Eu ainda não botei isso em prática porque eu estou sem tempo, mas eu tenho várias ideias ainda para a gente aplicar no curso. Comédia na Marcenaria. Qual que é o seu nome, Comédia na Marcenaria? Fala aí seu nome. Fica a dica da caneca. Eu vou fazer isso mesmo, vocês vão ver. Eu já tenho um caderno personalizado com a logo da minha marcenaria. Eu esqueci mais uma vez de trazer para a live o caderno. Mas amanhã eu vou lembrar, vou mostrar para vocês o caderno que eu fiz. Ele tem as folhas quadriculadas, que é a folha para desenho, tá? Que é bom vocês terem também um caderno com papel quadriculado para fazer os projetos. E na capa tem a logo da minha marcenaria, claro, né? Para quem não é visto, não é lembrado. Então vamos lá. A outra técnica de fechamento de venda está muito relacionada aquilo que eu já falei aí no meu modelo de orçamento. Galera, nós já estamos batendo 1 hora de live. Tenham paciência que eu já estou terminando, tá? Já estou terminando. Sei que a galera está ansiosa aí. Eu também estou cansado, quero jantar e dormir. Mas tenham paciência. A outra técnica, eu já dei uma deixa aí já no meu modelo de orçamento. Agora nós vamos explanar essa técnica.
Galera, na verdade, essa técnica eu chamo até de outro nome, tá? Mas é porque me deu um branco aqui. Mas vamos chamar aqui de técnica da urgência, tá? O que que você fez? No seu orçamento, você colocou lá, ó, validade da proposta, 10 dias. Ó, não estou falando para vocês colocarem 10 dias, eu estou falando no meu exemplo. Eu dou 10 dias de validade de proposta, tá? Então vamos lá. Eu coloco 10 dias na minha proposta. O que que eu falo para o meu cliente? Quando eu passo o orçamento, eu já falo: ó, a proposta tem validade de 10 dias, tá? Então eu preciso que você observe isso. É que você pense direitinho, se você tem interesse de fechar o serviço, e me retorna logo, porque o material está subindo muito de preço. E não é mentira, gente. Fala sério. Material vive subindo de preço. O MDF deu uma caidinha agora de preço, mas está oscilando muito os valores das ferragens, dos parafusos. Combustível estava oscilando muito. Então, você tem que colocar o senso de urgência no seu cliente assim que você passa o orçamento. Fala, ó. Eu te passei o orçamento, mas a garantia, a validade da proposta é de 10 dias, tá? Se você não fechar dentro de 10 dias, pode ser que o material suba de preço, eu tenho que reajustar o seu orçamento. Então faz de tudo para a gente fechar o mais rápido possível. Então é a urgência, tá? Se você utilizar pelo menos essas duas técnicas de fechamento de vendas, que é a urgência mais o desconto surpresa, cara, isso já impulsiona as suas vendas, tá? Então, utilize isso aqui com sabedoria, tá? Não vai ficar dando prazo aqui de proposta de 30 dias. Não faz isso que você vai tomar prejuízo, tá? No máximo 10 dias de proposta, tá bom? E coloca o senso de urgência no seu cliente. Fala, ó, meu fornecedor já entrou em contato e material vai aumentar. Você quer fechar o serviço? Vamos fechar, senão depois você vai pagar mais caro, tá? Ah, não fechou? Daqui uma semana. Ei, fulano de tal, beleza? Tá com promoção de MDF lá na madeireira. Você quer aproveitar o desconto? Gente, vendas é isso aí. Vendas é você realmente persuadir o seu cliente. É você realmente entrar na mente dele e você aplicar as estratégias para vender, tá bom? Marceneiro não faz só fabricação de móveis. Marceneiro que só faz fabricação de móveis fica refém, tá? Fica refém. Você tem que aprender a vender. Então, galera, vamos lá. A gente está aqui encerrando a nossa live. Estamos chegando no final. Tem alguma coisa que eu prometi falar e não falei? Fala aí para mim, para eu falar aqui para vocês, para a gente encerrar a nossa live, porque a gente já está com 1 hora de live. Vamos lá, cadê os comentários? A galera está participando pouco hoje. Cadê? Porque se o serviço for ruim, serviço ruim, o cliente corre logo. Gente, serviço ruim, cara, cliente nenhum quer. Olha só, qualidade, entendam o seguinte, qualidade não é diferencial, não. Qualidade é obrigação. Você tem obrigação de fazer um serviço de qualidade para o seu cliente. Isso é obrigação. Se você não tiver qualidade, você tá fora do jogo, tá? Qualidade, eu nem fico falando de qualidade, tá? Porque qualidade é o básico do básico. Você emite nota fiscal em todas as vendas? Galera, eu não emito nota fiscal em todas as vendas, tá? Porque hoje eu já tenho que sair, na verdade, eu já tô correndo risco já. Já era para eu ter saído do MEI há muito tempo, mas eu tô no MEI ainda e o MEI não tem obrigação de emitir nota fiscal em todas as vendas, só quando o cliente exige. Foi só para distrair, qualidade sempre. É isso aí, Gerson. Qualidade é o básico do básico. Vamos lá, a galera já tá meio morta aí. Então, galera, nós vamos encerrar a nossa live. Espero que tenha ajudado vocês, tá? Com o conteúdo que eu apresentei aqui hoje. Relembrando, nas primeiras aulas, a gente falou dos pilares da marcenaria,
Eu ensinei a calcular orçamento, eu ensinei a atrair os clientes. Aqui eu mostrei para você os diferenciais que você pode apresentar para o cliente de vocês. Eu apresentei aqui para vocês duas técnicas de fechamento de vendas que realmente funcionam e eu realmente aplico aqui na minha marcenaria, tá? Espero que vocês tenham anotado essas técnicas, porque é muito importante, tá? E ó, quem não está me seguindo no Instagram vai continuar perdendo os meus conteúdos diários. E quem não está inscrito no meu canal tem que se inscrever. Se inscreve no canal lá e ative as notificações para vocês pegarem todos os vídeos. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Obrigado, Yara, minha aluna. Muito obrigado. Então, galera, amanhã vai ser a nossa live de encerramento, tá? Hoje a aula foi bem basicona, mas se você aplicar o que eu falei aqui, realmente você vai já estar na frente aí dos outros marceneiros iniciantes. E amanhã a gente vai estar aqui às 21 horas para a gente fazer a nossa live de encerramento. Aí realmente a gente vai ter um conteúdo bem mais top e a gente com certeza vai abrir aí um desconto para quem quiser entrar para a escola do marceneiro, tá? Vai ser um desconto muito bom. Hoje o curso ele está R$ 697. Quem tiver com a gente aqui amanhã vai conseguir um desconto bacana e um cupom de desconto para entrar para o curso. E olha só, vou falar para vocês em primeira mão aqui, eu ainda não divulguei isso. Eu vou estar fechando a escola do marceneiro por um tempo, tá? Porque eu quero dar mais atenção para os meus alunos, tá bom? Eu estou aí com 200 alunos e eu quero dar atenção para esses alunos, beleza? Eu já dou muita atenção. Todos os meus alunos recebem suporte pelo WhatsApp diretamente comigo, mas eu quero dar um atendimento ainda mais diferenciado. Então eu vou precisar fechar a escola do marceneiro por um tempo. Então quem quiser entrar, entra logo, aproveita o desconto, porque a gente vai ficar fechado por um tempo e eu não sei quando a gente vai abrir de novo, tá? Então depois você não vai poder simplesmente fazer inscrição na escola do marceneiro. Eu vou abrir as inscrições de tempos em tempos, não vai ficar aberto direto, tá bom? Então, tamo junto, muito obrigado pela participação de vocês aqui, ficaram comigo aqui até altas horas da noite, espero que vocês apliquem aquilo que a gente está ensinando para vocês, e até amanhã, às 21 horas, para a gente encerrar a semana mão na massa com chave de ouro. Acompanhe também no grupo do WhatsApp, Semana Mão na Massa. Quem não está na Semana Mão na Massa, no grupo do WhatsApp, clica no link dessa live ou no link das lives anteriores. Tem um link para você entrar para o grupo Semana Mão na Massa. É o grupo do WhatsApp onde eu passo as informações e depois vai virar uma comunidade lá para vocês interagirem, beleza? Dá like na live para poder ajudar também. Tamo junto. Vou olhar aqui os comentários antes de encerrar. Renan, para quem fizer o seu curso tem que pegar do início. Gilcimar, amanhã eu vou explicar tudo sobre o curso, tá? Mas adiantando aqui, o curso ele fica dentro de uma plataforma. É tudo organizadinho por módulos, por aulas. Então você pode entrar a hora que você quiser, que você vai pegar todo o conteúdo, tá? Ó, o Jean perguntou aqui, ó. Muito importante isso aqui que o Jean comentou, ó. Olha só, rapidinho para a gente encerrar. Para a gente encerrar o que o Jean comentou. O que fazer quando todos os... Cadê o comentário, gente? Ó, o Rafael Duarte. Muito obrigado, meu aluno Rafael. Recomendando o curso aí. Muito obrigado mesmo. Vamos lá. Patrícia perguntou qual é o Instagram. Patrícia, arroba Escola do Marceneiro Oficial, tá? Uma pergunta muito boa. O que fazer quando todo mundo está cobrando, todos os outros marceneiros estão cobrando um e-mail? O que que é um e-mail? Calcula o custo de produção e multiplica por um e-mail. Na verdade, não são todos os marceneiros que estão cobrando isso. Porque toda cidade, se você for observar, tem marcenarias grandes e tem marcenarias pequenas. As marcenarias grandes jamais vão trabalhar multiplicando por um e-mail, por dois, não vão. Você sabe por quê? Uma marcenaria grande não tem como se sustentar
multiplicando por 1,5, tá? É impossível, não tem como, a conta não fecha. Então, o que é que você tem que fazer? Você tem que aplicar aquilo que a gente está ensinando para vocês. Aplicar os diferenciais. Você precisa se diferenciar. Quem trabalha multiplicando por 1,5 não tem diferencial. É só mais um no mercado. Se você for só mais um no mercado, você não vai conseguir, aumentar a sua margem de lucro, tá? Você precisa ter diferenciais. E em todas as outras lives, a gente está batendo em cima disso aí, que você precisa se diferenciar para você realmente conseguir cobrar mais caro, para você fidelizar a sua clientela e para você crescer o seu negócio. Senão você não consegue crescer. E fala sério, calculando material, custo de produção vezes 1,5, você não consegue pagar um marceneiro, gente. Um marceneiro ganha no mínimo 2.500, 3.000 por mês. Como você vai pagar um marceneiro se você multiplica por 1,5? A conta não fecha, tá? Então, procure diferenciais no seu negócio para você conseguir, cobrar margens cada vez mais altas do seu cliente, tá? Então vamos lá, vamos encerrar a live. Quem não viu as aulas anteriores estão gravadas, mas vão ficar por pouco tempo, então corre para assistir. Tamo junto, até a próxima live. Amanhã, em sexta-feira, às 21 horas, encerramento da nossa semana Mão na Massa. Tamo junto!